Multileilão 270. Até a Carol notou aqui, top 70. Então esse aqui tem 77 itens, é bastante itens a mais aí, galera aí de dezembro, né? Véspera de dezembro. Então tem 77 itens e vai ser o rank 70. Então a gente pegou bastante miudezinhas bacaninha aqui, que a galera adora ir pagar aí 1, 2, 3, R$ 5, umas miudezinhas diferentes aqui, bacana. Né, cara? Vou até mostrar as miudezinhas primeiro. Esse aqui é um kit inteiro, ó. Todos eles é imã. Até coloquei ali na minha na geladeira, ó. Você monta o teu cenário. Tá? A gente vai ter mais desse Mario aqui nos próximos, que aí você vai poder pegar vários e criar um cenário maior. Olha que bacaninha. Então, isso aqui é uma escolha. Aí temos aqui os manualzinhos, né? Tem aqui o catálogo da Activision, aí o catálogo do Coleco. Tava na minha coleção, eu falei, ah, não, vou abrir mão, né, Carol? A gente tá coração aí, ó, ventre, uns manõezinhos diferentes agora. Esse aqui é legal, hein, Carol? Fazer um Isso é pôster. legal, Ui, poster. que massa! Aí você pode fazer pôster dupla face de vidro, né? O Atari 2600 e o Atari 5200. Olha aí, ó. Acho massa pra caramba. Até jogar lá atrás que eu já tirei foto. Anca! Não, não amassa, né, cadáver? Então vamos lá. Aí a gente achou perdidinho aqui uns relabel, tá? Então é individuais aqui, esses relabel, tá? Foi feito há 500 anos atrás. Então, para quem quiser já escolher. Esse aqui é o Muay. Eu gosto muito desse personagem. E um dia eu vou lá pra Ilha da Páscoa lá, pra tirar foto com ele. Aí tem esses, os feltros da Carol, né? Os kits da Carol. Pegou, né, Carol? Eles falam, ah, quero as tirinhas da Carol. Ah, ué, faz tempo que não põe o RFTV, né, Carol? E, ó, até nem Faz um colocamos tempo. aqui, ó. Chaveirinho, esse aqui é o chaveirinho padrão, né? Todo mundo tem que ter. Pitfall, esse aqui é daqueles chaveiros que a gente não vai mais fazer. Então, esse é o último. Joytest, aí você pega. E aí me pede inbox lá e te dou o link para você baixar quais são os componentes que tem aqui. Para você, a galera que gosta de cheirar solda, tá aqui. Esse aqui também. Tá sem os componentinhos, a gente manda ali a listinha para você montar a tua plaquinha V. ET também é um jogo icônico, então a gente mandou produzir alguns, então vale a pena ter. Esse Hero também é um jogo icônico, também a gente produziu alguns. Odyssey, aí galerinha do Odyssey, importante ter isso daqui. Mega Atari, cara, putz, pensa num projetinho que eu adorei, muito, muito, tanto pro MSX como pro Atari. Se você quiser versão MSX, quando você escolher, você fala, eu quero para MSX. Que é aí que você coloca controle de Mega Drive, qualquer controle aqui, e controles de USB, inclusive até teclado de PC. Pra pôr no Atari, claro, você não vai digitar lá, né? Mas você vai usar as setas do teclado do PC no Atari ou se você até pôr no MSX. Isso é bem legal. Isso aqui também é uma coisa que a gente mandou produzir exclusivamente, né? iPlay. Aí as meninas aqui com muito capricho, olha, gostei, Carol, hein? Esse adesivo aqui, hein? Bem bonitinho, Foi né? muito bem feito. Esse aqui, tudo os contatinhos novo, né? Aqueles kit contatinho. E aí você troca lá, cara, fica zerado o teu controle. Esse aqui também, outro que o pessoal que gosta cheirar cola, cheirar solda. Ai, ah, acho que eu que tô cheirando as coisas, hein, cara. Aí, pessoal que fazer projetinho de Activision aí, tá fazer multicard de Activision, coisas assim. É, aí tem esse kit AV, esse aqui veio da China. Tem nada a ver com o kit do iPlay, mas... Até a Carol perguntou, mas dá pra usar essa plaquinha aqui? Eu acho que dá, viu? Que esses componentinhos são os mesmos, ó. Então esse aqui já vem com os cabinhos para você montar lá, ó. Pra você colocar no Atari. Só achei esse cabo muito curto aqui. Eu acho que alcança, né? Você fazer os kitzinhos e fazer os buraquinhos lá. Então kit AV made in China. Agora esse motocross é original. Então, assim, esse é um jogo muito caro. O original dele é muito caro. Eu não sei cargas d'água. Tinha um funcionário que ele desmontava os cartuchos e extraviava as coisas. E aí, isso aqui incrivelmente funciona essa placa aqui, né? Isso é Testei ela hoje. Mania Mod. Ah, não, isso aqui é nacional, Carol. Motocross brasileiro, ó. Pelo Mania. Lá de 84, ó. Mas é legal, funciona. Olha aqui, então a gente mandou produzir também. Isso aí todo mundo pedia, né? Que a gente usa para tirar as fotos. Ah, eu também quero, tal, tal. Então eu não. Então mandei produzir alguns. É, mesmo vai tirando aqui os papelzinhos, ó, já estou adiantando aqui, que é
É meio tique-tique, dá vontade de tirar. Mas é bonitinho esse aqui, hein? Ó, aí, play! De madeira. Aí, ó, Skingy. Incrivelmente, por incrível, isso aqui é novo, sem uso, testado, porém. Mas como foi guardado 500 anos, né? Foi encontrado lá na escavação, lá nos Estados Unidos, mentira. Então tá aqui. Defender 2! Esse aqui é massa, cara. Esse aqui é o mesmo do. Laser Gate? Acho que é Laser Gate. Mesmo jogo. Esse aqui é bacana, lacrado, Red Label. Tá aí um item, um exemplar fantástico para você ter aí na tua prateleira. Warlords! Esse é o único jogo do Atari que joga quatro pessoas ao mesmo tempo. Então tem aquele paddle duplo, põe dois paddle duplo. E quatro pessoas jogam. Olha que bonitinho esse aqui, Carol. Bem novinho, né? Esse aqui acho que estava na minha coleção, porque eu sempre guardei os tops das galáxias. Agora, Space Pac-Man do meu amigo Pinho. Abraço, Pinho. Seu cara, meu. Então eu comprei um lote dele. Falei assim, agora eu vou colocar os produtos do Pin Game Select aqui no nosso multi-leilão, ó. Muito fofo esse jogo aqui. Tá aqui. Cozy Mystery, olha que bonitinho. Olha, tem garantia, manualzinho. Olha que cartucho lindo. Zerado, zeradito. Tá aí, Cruz. Esse aqui também é bacana, cara. Ó, alto. Esse aqui é o Pac-Man do 7800. Galera aí no futuro que tiver o 2600 Plus, dá pra poder jogar também. Então acho que agora o povo vai começar a comprar. Os jogos de 7800, acho que é o mesmo. Ah, não, não é o mesmo. Olha que lindo esse pôster. Tem gente que Lindo. vai comprar, pegar assim só pra montar um pôster, ó. Show de bola! Bom, depois você arruma aqui, Carol. Aí, ó. Vou perder meu tempo aqui no vídeo, aí você arruma. Vamos ver. Foi rápido. Pronto, arrumar. Agora o cúmulo do exagero, Carol. Quatro controle. Então você tem já aqui dentro os negocinhos, tem o manualzinho. Tem um cabinho. Então você espeta esse aqui no teu USB. A Carol, fala Carol, que tua experiência em cima disso aqui? Eu levei ele ontem para casa e. Não esse, um outro. É, eu levei o de dois controles, mas muito legal mesmo. Tem acho que quase 10 mil jogos. 10 mil jogos. Quais são É, os. os que eu Lembra lá? Tem levei. desde Atari, Mega Drive, Super É Nintendo, Super Nintendo, Nintendo, Atari, PlayStation 1, PlayStation 1, Nintendo 64, Arcade tem os lá. arcades, os Arcade. memes. Aqui, ó. Tudo Então isso você aí. coloca o cabinho aqui, né? Porque tu tá TV ela tem aquele USB para gerar energia. E aí você coloca pilha aqui, né? Duas um par de pilha. E aí tem jogos de quatro pessoas. Só que isso aqui, eu acho, cara, eu não testei ainda, mas eu acho que dá para você sincronizar no PC, no Bluetooth, no celular. Dá para usar em outros dispositivos de Bluetooth isso aqui. Então já tem quatro controles. É muito exagerado, hein? Cada área vez Legal. exagero. Olha lá, tem ali porta-cartuchinho. Então você pega teus quatro melhores. Ou galera que já pegou algum joguinho meu, né? Algum outro porta desse aqui, dá pra você encaixar. Esse aqui é uma relíquia do Zeebo. Serve pra porra nenhuma. Mas esse aqui é de colecionador. Esse aqui é do PSP, né, Carol? Acho que é PSP, o Vita. Também dá pra pôr outras coisas aqui dentro, aí é o teu critério, né? Uma coisa óculos. comprida aqui, ó. Bem isso, né? Pra tomar no zóio, né? Olha, isso aqui, cara. Você botou ter virado aqui. Um joguinho de Mega Drive japonês original. Aí, cara. Olha, muito bom. E não precisa falar. Esse aqui é um joguinho de Saturno. Idlite. Tá aí. Vai nessa caixinha aqui, né? De brinde. De Brinde, proteção, né? Não tem a caixinha caixa dele. original, mas vai esse aqui. O secreto. Não faço ideia. Caixa de locadora MSX. Fita cassete. Collect Adam. Né? Pois é. Collect Adam. Esse aqui é um joguinho, ó. Combat Pet Kids. Acho que é igualzinho aquele do MSX. Deve ser até o mesmo. O mesmo jogo levemente modificado. Aí eu pulei aqui, cara, ó. Esse aqui joguinho de Intellivision. Aqui, ó, com o manualzinho, com os overlayzinho, o joguinho Night Stalker. Completinho. Esse aqui tá bom. Eu só tô por direitinho, cara. Tô aqui amassadinho aqui, dá pra arrumar, ficar fofinho aqui. Tá aqui um joguinho de Intellivision. Odyssey 2!
Por dentro. Cara, eu acho que isso aqui não era pra pôr aqui. Isso aqui é muito raro. Com por dentro. Você que trouxe. Eu que trouxe pra cá? Ixi. Sério? Muito raro isso Sim. aqui, caramba. Ah, que seja. Paciência. Tá bom. Feliz em quem pegar isso aqui. Star Riders Kung Fu Master. Nossa, esse aqui é de. Acho que de 1990. Ah, não, 84, mas ele é feito em 90. Essa safra aqui. Centipede, The Thunder, Jawbreaker, Your Revenge, Pole Position. Sabe que o inglês do Kadar é bom pra caramba, né? Endure, Endure. Ah, esse aqui é relabel, sim, de label aqui, não. Esse aqui não, é real. Donkey Kong Thunder. Rebride, Debride. Isso aqui é só Rebride, tem. Bob's Goyone, ó, Bob's Goyone desse diferente aqui. Ah, esse aqui é raro, hein? Galerinha aí que curte raridades de jogos nacionais. Tá aí, ó. Pin, espaço, Bao. Legal. Enduro. Pac-Man. Star Games, esse aqui também é umas versões raras. Decathlon. Combate! Super Game, que aí tem o Frostbite, Bob também de novo, Bob. Atari Mania, Phoenix. Digimax, ai galera, tá tendo umas raridades aqui, ó. Cada um pegou todos os joguinhos nacionais dele da coleção e tá pondo aqui, ó. Atlantis Frogger, que Sonic Capers Digivision. Aí, ó. Mega Force. Olha esse aqui com caixinha. Olha, Crackpots. Crackpots. Legal. Space Attack. Freeway. Riveride. Riveride. Ui, isso aqui, hein? Isso aqui era feito na serigrafia, cara. Olha. Desliga o aparelho e não. Para colocar ou retirar o cartucho. Isso é importante, né? Nossa, aí dos caras, meu. Hein? Brilha, ó. Ui, que bonito. Mr. Postman. Esse aqui é uma chavinha só, dois jogos. Da Apple, tá? Esse aqui é o precursor do iPhone. Ah, com caixinha manual, CIB. Oh, lá na Mesbla. Mapping, quer dizer. Na Mapping. Nossa, nem existe mais essa Mapping, eu acho. Tá aqui, ó. Que fofo, ó. Caixinha. Manualzinho com todos os jogos. Aí, galera que não sabe jogar. É bom ler com atenção. Caramba. Frogger! Ah, não. Nossa, nossa, que eu falei Frogger. Carol, eu falei tudo? Falou. Falei tudo, tudo, mais um pouco, tudo um pouco. É, tá chegando dezembro, galera. O especial vem aí também, tá vindo caprichado. Então aqui tem 70 rank, 77 itens, vai sobrar um monte no final. Galera, boa sorte e brigadu!